Microsoft, PowerPoint, criando um jogo de memória. Olha só. Para criar um jogo de memória agora aqui, eu poderia também usar um template pronto, né? Uh, até assim, ó, até deixa eu lembrar a você, aqui na educação nós temos um jogo pronto aqui também. Eu esqueci de citar para você na última aula, que é um jogo de perguntas e respostas. Ó. Deixa eu mostrar para você aqui, ó. criar. Olha que legal. Então, nós temos aqui, ó, deixa eu rodar. Isso aqui é um template pronto, tá? Do Office... 2016, então nós temos as perguntas da categoria 1, categoria 2, categoria 3, 4 e 5. Então, a categoria 1 valendo 10 pontos. Então, você clica, aí tem a pergunta aqui, né? Pergunta da categoria valendo 10 pontos. Então, se você for para frente aqui, ele te dá a resposta. Resposta da categoria 1 valendo 10 pontos. Pá, aí você volta para a categoria 1. Então, aqui já foi respondido. E assim por diante. Categoria 5 valendo 50 pontos. Então, tem a pergunta. Né? se souber você vai para frente aqui e aqui tem a resposta se acertou ou não e aqui já fica marcado interessante né mas o mesmo, mesmo esquema que a gente fez antes olha que tem 56 slides deu para você para criar esse jogo aqui ó então muito legal vamos criar um joguinho agora aqui de, de memória vou pegar um slide em branco por que slide em branco porque eu vou colocar aqui apenas um fundo uh... Design, posso trocar por aqui, como nós vimos, né? Pegar um, um fundinho aqui neutro, ó. tranquilo. Primeira coisa que nós vamos fazer aqui: nós vamos criar um, um, um jogo de memória para imagens, para frutas. Poderia ser letra do alfabeto, poderia ser qualquer carro, enfim, o que você quiser. Mas voltando aqui para o foco criança, tá? Eu vou criar um de frutas aqui. Eu vou fazer aqui, ó, a imagem por imagem, tá? Quadro a quadro. Então eu vou inserir. Uma forma, ela tem uns cantos arredondados, então eu vou abrir mais ou menos assim, tá? Eu vou precisar de 14 formas, vão ser 14 frutas então, ok? Aqui eu escolho já um tema, né? Para essa forma, aliás aqui é da letra, desculpa. Aqui ó, escolho o modo que eu quero que ela fique. Né, se eu quero que tenha sombra, se eu não quero que tenha sombra, eu quero que fique, por exemplo, assim, por enquanto. E aqui então nós vamos ter as imagens aqui dentro que depois nós vamos inserir, tá? Essa aqui, digamos que vai ser a imagem, a imagem de fundo, onde vai aparecer aqui dentro a forma, tá? Vou dar um Ctrl D, ele duplicou ela igualzinho, ó, E sem você precisar, basta que você mova o mouse, ele já identificou com esses tracejados aqui o alinhamento. Essa aqui vai ser a capa, a parte de cima. A parte de cima eu posso colocar uma corzinha, posso colocar preto, né? Posso colocar a cor que eu quiser aqui. E eu vou colocar. A... Vou colocar para ser criança, né, cara? Vou colocar colorido, vou colocar laranja. E aqui eu vou colocar o número 1. Tá? O número 1, que vai ser o primeiro. Vamos aumentar o tamanho da letra aqui. Ah, claro, se você não, se não selecionar não vai, né? Não vai mesmo. Deixa eu mudar o tipo de letra. Abad. Ah, um tipo de letra aqui qualquer. Criança possa entender. Aqui. Adobe Fan. Perfeito. Número um. E ainda posso dar um efeitinho, né? Para esta letra aqui. Ó. Vamos colocar um, um contorno. Um efeito de texto, uma sombra. Olha lá, vendo? Ó, parece que deslocou do fundo. porque Depois isso aqui vai ficar em, em cima, vai ficar sobre. tá Vai ficar sobre aqui. Ó. Então, aqui dentro vai a imagem. E aqui nós vamos ter o... Aqui vai ser a capa, então, da imagem. Depois, então, eu vou duplicar aqui. Vou precisar de 14 desses aqui tá Bom... Agora que eu fiz os dois botões, já vou dizer como é que vai ficar a animação dele, tá? Ó, vamos supor que ele está aqui sobre ele, ok? Eu vou deixar fora para a gente entender, mas ele vai estar tá sobre depois aqui. Quando você clicar nesse botão, o que, que vai acontecer? Quando eu clicar aqui, esse um vai ter que desaparecer, vai ter que aparecer aqui a forma aqui embaixo, não é isso? Então eu vou animar. Eu vou colocar uma animação de saída, porque a imagem já está aparecendo aqui. Então eu vou colocar uma animação de saída saída. Eu vou colocar, tem várias formas, pode ser para baixo, esmaecer, forma, barras, girar, elástico. Eu vou colocar aqui, ó, desaparecer, ó, vendo, ó. Então se eu colocar ele sobre aqui, ó, e eu fosse, visualizar, quando você clicar, sumiu. Viu que ele sumiu? Simplesmente desapareceu. Bah, mas eu não gostei desse efeito de saída, não tem problema, nós temos vários, ó. Tem dividir, tem apagar apagar. Vendo como é que ele apaga, parece que ele revela. Ah, ficou interessante, não ficou feio não. Pode ser isso aqui então, tá? E nós temos ainda um muito utilizado que é esse zoom. Ó, ele vai lá para o fundo. Vendo, ó. Visualizar. Foi lá para o fundo. Não, mas eu... se eu ver girar. Não, demora muito tempo. Diminuir. Barras. Barras. Gostei do barras. Perfeito. Então vai ser o barras. Então, ou seja, quando você clicar nele... Ele vai sumir, ok? Perfeito. Só que, uh, e se por acaso você errou? Se você errou, nós temos que clicar de novo para voltar a ficar o número um. Então agora eu vou colocar um efeito de entrada, tá? Então se antes eu fiz o barras, agora eu vou colocar o zoom para aparecer. Ó, ou seja, se você visualizar opa desculpa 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 o que que eu fiz de errado aqui importantíssimo ó escolho o efeito de saída ok saída se eu colocar aqui efeito de entrada ele não vai mais ficar o efeito de saída vai ficar o efeito de entrada eu vou colocar adicionar uma animação eu vou ter que adicionar um efeito de entrada que vai ser o vai ser o né que tá que eu, que eu pedi antes vai ser o o zoom Aí então, eu tenho dois efeitos, tá? Eu tenho um efeito quando eu clico para aparecer a forma atrás e se eu errar eu clico de novo ele volta a aparecer, ok? Perfeito. Até aqui tudo bem, né? Agora o seguinte, ó, deixa eu puxar de volta para cá, beleza? Então ele quando eu clicar ele vai revelar a imagem que está aqui atrás e se eu errar eu clico de novo para voltar. E se eu acertar, se eu acertar eu vou fazer com que essa imagem fique com uma cor diferente, tá? Então, o que, que eu faço? Eu vou colocar aqui, ó, uma ênfase. Aí eu tenho escurecer, que ele ficaria assim, ok? Eu tenho cor do objeto, que ficaria assim, com a com a cor do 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 efeito. Eu posso colocar, digamos, a cor que eu quiser. Amarelinho, fica interessante, né? Verde, tu pode colocar a cor que tu quiseres aqui, ok? Vamos colocar aqui um amarelinho, ó. Acho que a amar... ah, que nós vamos ter a fruta a banana. Vai ficar meio estranho, né, cara? Ó. Vamos colocar aqui... Verdinho. Vai confundir com a cor de fundo. Azul também não. Eu tenho cor de complemento. Opa. Desculpa. Aqui. Ah, mudou a borda. Tenho cor do objeto. Tá, cor do objeto, cor de preenchimento é a mesma coisa, né, cara bom, eu não tenho que fazer a não ser escolher uma dessas cores aqui, tá então eu vou colocar um azul tem que colocar um azulzinho não tem como, tá então eu vou deixar esse azulzinho aqui também eu posso colocar um cinza, né pra dizer que acertei, beleza fechou, cinza ok então nós temos três animações, nós temos de saída, de entrada e temos a marcação quando for acertada a cor aqui. Tá e quando você acertar, se por acaso você acertou, o que, que ele tem que fazer? Bom, nós já dissemos aqui para ele que ele vai trocar de cor, beleza? Tá, mas quando ele vai trocar de cor? Quando você clicar onde? Aí que tá o problema. Então nós vamos inserir aqui mais um objeto, uma forma, tá? Uh, a gente pode colocar qualquer forma aqui. Eu vou colocar aqui uma, uma estrela, ó, oh, estrelas e faixas. Pode ser qualquer objeto, tá? Mas eu acho a estrelinha interessante porque você acertou. Daí... Ah, ok. Vamos colocar aqui no cantinho dela aqui. Beleza. E vamos puxar para cá. Aí está. E essa estrelinha aqui, então... Essa aqui pode ficar na cor... Que cor que ela pode ficar? Ela pode ficar amarela, né? Opa. Preenchimento de texto não. Preenchimento de forma. Aí, amarelinha. Beleza. Então, deixa eu puxar pra cá. Então, olha só. Agora que tá feito aqui, ó. Que nós construímos. Uh, então, nós vamos entender como é que funciona animando. Então, como eu mostrei pra você, se eu colocar aqui em cima, vou mostrar de novo, tá? Quando eu clicar, vai revelar lá atrás. E se eu errar, cliquei de novo e ele voltou. Beleza? Só que se eu acertar, se eu, acertar eu vou clicar na estrelinha. Tá, mas e para funcionar nós vamos então fazer o seguinte, ó, vou colocar aqui para o lado, nós vamos aqui ó, aqui na guia animação, painel de animação, aí nós temos os efeitos aqui, né? Nós temos o efeito 1 que é o de entrada ou de saída desse aqui, aliás, o efeito de saída desse aqui, o efeito de volta quando você errou, que ele vai voltar a ser esse, é esse aqui, e temos o trocar de cor quando você acerta. Então vamos pegar o efeito, o primeiro efeito que é o efeito de saída e vamos disparar. Quando é que vai ser disparado quando você clicar no retângulo 4, que é esse aqui, esse aqui é o retângulo 3, 4 e a estrela, tá? Então no retângulo 4, beleza. Já o efeito de entrada, que quando você voltar, ele vai ser disparado quando nós clicarmos no retângulo 3, aqui, não é isso? Porque ele vai sumir, vai estar tá indo embora, não vai aparecer mais, vai ficar um branco, aliás, com a imagem de fundo, porque você errou, você clica de novo e ele volta. E o efeito de trocar de cor vai disparar quando nós clicarmos na estrela, ok? Será que deu certo? Vamos colocar aqui em cima. Vou visualizar. Então cliquei, apareceu lá atrás, se eu errei, clico de novo volta. Mas se eu clicar e eu acertar, eu clico na estrela. Aí ele trocou de cor de fundo. É porque eu acertei, ok? Perfeito. Feito isso. Ah, claro que se eu não quiser também essa estrelinha, bah, que frescura, né? Um item a mais para clicar não tem problema basta eu tirar fora aqui e também não tem nenhum problema eu vou clicar, já tirar fora aqui para você não se estressar comigo tá deixamos assim então, então agora basta que a gente duplique esses botões para poder fazer os demais então agora vamos seguinte ó agora vamos só unir aqui selecionar aqui já aumentar o tamanho não sei se também tão grande isto. Vamos lá, CTRL D. CTRL D, CTRL D. Agora seleciono os quatro juntos. Seleciono os quatro juntos. Clico na área aqui, vou dar um CTRL D. Vou colocar para baixo aqui. Vou dar mais um CTRL D. Aí, 4, 4, 12. Bom, agora basta que eu troque o número, né? Número 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza? Então agora eu vou selecionar com a tecla Shift aqui, ó, todas elas, todas uma por uma. Deixa eu ver se deu certo shift pressionado a ah, desculpa eu estava com a tecla errada estava com a tecla control Me perdoe aí botão direito vou enviar para trás ele foi para trás e agora eu vou inserir as imagens que eu quero aqui dentro tá então eu vou aqui na guia inserir imagens Aqui no desktop que eu já estou, e aqui estão as minhas imagens: tem a melancia, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, então vou precisar de seis. São frutas bem comuns aqui, todas elas fáceis. Teria sete, como eu falei, mas eu vou usar seis. Vou inserir aqui. Estão, então vou começar aqui com a minha maçã, vou reduzir o tamanho para que ela fique. Aqui dentro, bem bonitinha. Então agora basta que eu faça cópias, né? Eu vou duplicar isso aqui, digamos, eu vou colocar aqui. Esse aqui, por exemplo, eu vou duplicar, eu vou colocar aqui. Esse aqui eu vou duplicar, vou colocar embaixo. Esse aqui eu vou duplicar, vou colocar aqui. Esse aqui eu vou duplicar, vou colocar aqui. E falta a laranja. Laranja vou duplicar, vou colocar aqui. Aí está. Ah, aqui não tem um probleminha. Eu tenho que cortar aqui. Ferramenta formatar, cortar. Veio com uma área enorme aqui, ó. Eu não preciso disso aqui. Aí, então agora é o seguinte, eu vou pegar, eu vou selecionar aqui, ó, a, a imagem e a fruta, né? A, aliás, o botão e a fruta, ó, na borda, na fruta, na bordinha, na fruta. Botão direito, enviar para trás. Aí, prontinho. Eu vou selecionar tudo isso aqui, vou colocar aqui embaixo. E ainda vou inserir aqui ó, um word art eu vou colocar um word wordart aqui que vai ser assim, chamado jogo da memória. Jogo da memória, prontinho, será que deu certo? Vou visualizar Posso inserir uma musiquinha de fundo também, como nós já vimos no outro jogo, na aula anterior. Vou inserir uma musiquinha de fundo aqui, ó, áudio do meu PC. Vou pegar, claro, eu posso pôr qualquer música, né? Então, você tem uma musiquinha legal, mas para você ver, vou colocar aqui música tracks. Nem sei que música aqui é música de fundo. Vou inserir aqui. A reprodução, ele vai executar entre os slides, vai ocultar esse ícone durante a apresentação, vai ficar com o volume baixo para não atrapalhar, ah, vai iniciar automaticamente. Então, insira a musiquinha, vamos ver. Então, se eu clicar aqui, desapareceu. Se eu clicar no outro, ah, não é esse, clico de novo, quando aparece a mãozinha, voltou, né? Ah, deixa eu ver, três seis não que não voltou e assim eu vou jogando né opa acertou eu deixo a ah, banana opa banana abacaxi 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 eu deixo olha que legal só que nós temos um probleminha aqui tá como nós inserimos uma imagem a imagem aparece a setinha você vê a setinha se você clicar na setinha o jogo é encerrado tá então você tem que cuidar isso aí. Se você fizer, por exemplo, isso aqui com com, com o alfabeto, uh, usando a própria forma aqui, ó. Porque quando você clica a forma, cria a forma, ele já cria o um número, né? Ou para você digitar, já faz parte do grupo. Então não tem esse problema. Mas enfim, criamos um jogo de memória. Tá? E aí você pode brincar agora a partir desse momento, fazendo o que você quiser, ok? Legal, né? Então eu espero que vocês tenham gostado. Esse é o curso de Microsoft PowerPoint, tá? Uh, pratique, veja vocês agora na nossa última aula, ok?